Pela belíssima loja Sierra Garden Abrate, eu inicio essa matéria de hoje. Nós viemos acompanhar o desfile de Mel Rosa, que promete abalar a Americana com as suas novidades. Vamos ver. É um imenso prazer que nós retornamos à loja Sierra Garden Abrate. Viemos na inauguração e hoje retornamos para esse evento tão diferenciado que é a Aparecida Covolan, juntamente com a Mel Rosa, mais uma equipe aí fantástica que está fazendo aqui hoje. Você estava confidenciando para a gente, antes de começarmos a gravar, que a parte dos jardins é a menina dos olhos, digamos assim. Explica para a gente por quê. Eu falo assim que a Garden, né, a Sierra Garden, eu falo que é a menina minha dos olhos. Quando eu fui trabalhar nesse meio de decoração, né, eu só conhecia no exterior móveis que eu poderia estar deixando do tempo, sem me preocupar com as almofadas, os assentos, né, os encostos dos móveis, da piscina, da chaise da piscina, sem ter que estar recolhendo depois de estar usando, porque se chove, acaba tudo. Então, assim, além de ser uma madeira teca super bem tratada, que ela não vai ficar cinzentada tão rápido no tempo que normalmente a teca fica, né, quando ela é bem tratada, ainda tem essa questão do tecido, que é um sambrella, é um tecido importado, ele é italiano, e a espuma, ela passa, a água passa por ela. Então, se deixou na chuva, lógico, naquele momento, se você encostar, vai estar molhado, porque não tem nem o forninho ali que faça, assim, secar rápido. Mas a água passa pelo tecido, passa pela espuma e vai embora. Bom, este evento, junto com a sua amiga Melissa, né, você estava comentando, já está quase uma modelo, né, da Mel Rosa, está sempre vestindo Mel Rosa, inclusive hoje este look maravilhoso que ela está vestindo também é Mel Rosa. Como surgiu essa parceria para fazer esse evento? Olha, conversando com a Mel, a gente falando de... Conversando, porque eu e a Mel a gente conversa muito, né? Aí nós estamos de fazer um desfile aqui na loja. E nós conversamos, aí a ideia se concretizou. Nós convidamos o proprietário da Curts, né, que é o Renato Sparni, né, que vende os calçados Jorge Bishop, Loucos e Santos. Parece que ele está com mais uma outra marca aí que eu não sei qual é. E ele topou de imediato. E aí a Mel também convidou a Madame Madu, né, para estar entrando com os acessórios. Então, assim, vai ser uma loja que está unindo moda na decoração, moda na roupa. Então, assim, a gente tem tudo a ver, né? O ambiente da loja, com decoração gostosa, bem ambientada. E amigas queridas. E amigas queridas, com certeza, com certeza. O resort Mel Rosa Sierra Garden Abrate. Ao meu lado, a linda Melissa Faria, que hoje está fazendo esse evento maravilhoso em Americana com uma proposta completamente diferente de tudo que já foi visto, né, Melissa? Um dia, assim, nós duas, eu falei assim, Cida, com essa loja tão encantadora que você tem, que tal a gente fazer um desfile da Mel Rosa aqui junto?
E ela amou a ideia e foi muito legal, porque a proposta é totalmente diferente. É, o que acontece? Eu quis colocar toda a coleção balneária, toda aquela mulher moderna, chique, elegante, que vai pra praia no seu iate, com o seu chapéu gigante, com seus brincos, seu maiô, aquela mulher que gosta de viajar. E como aqui é tão lindo, eu achei assim que vocês iriam amar. E foi essa proposta que a Mel Rosa trouxe hoje aqui. Este verão agora é muito tecido leve, é muita estampa, é muito fluido, é tudo que é. Esse calor tá demais, aquela coisa impressionante, mas tudo que é estampado, macacões, muito maiô, muito body. Na verdade, os maiôs entraram com tanta força nesse verão que tá todo mundo usando maiô com calça, com saia, que é um pouco que eu vou mostrar. E agora o resto vai ter que depois assistir o programa pra ver o que eu coloquei na passarela. Nos pés das mulheres, nós vamos ver os sapatos mais estonteantes da terra. São sapatos lindos, cores maravilhosas, entendeu? Os detalhes, as misturas das texturas. Olha, os sapatos estão lindos. É só vendo mesmo para acreditar nisso. E os pés seguem a moda que a gente vê também nas roupas? Segue sempre a moda. Você precisa formar o look, nunca desprezando o sapato. Eu entendo que o sapato é tão ou mais importante, né, do que o look que a pessoa está vestindo, né, mas precisa vestir nos pés. Agora nós vamos conhecer um pouquinho dos acessórios usados no desfile de hoje. A Juliana, que é da loja Madame Madu, vai contar pra gente, ela que é a proprietária. O que a gente pôde ver do que você trouxe das suas peças pra cá? Bom, tem um pouco de tudo, né? O desfile foi bem eclético. A gente tem a linha de festa, que acompanhou os vestidos de noite, né, da Mel Rosa. Então, a gente fez sempre esse conjunto das pedrarias do vestido com os acessórios para casar tudo da melhor forma. E também trouxe umas coisas mais antenadas com a moda das blogueiras, essas peças maiores, para compor os looks também de praia, que a Mel veio também nessa proposta do resort, né? Essa moda praia, essa mulher chique que vai no resort. Então, usando os acessórios da Madame Madu e as roupas aí da Mel Rosa. Então, né, um encontro bem VIP aí, com convidadas bem selecionadas, que são as clientes da Madame, aqui da loja, da Cida, da Mel também. Então, assim, tá uma coisa muito bacana, um encontro de amigas mesmo. Do Thiago Gambra, que é produtor do desfile, vai contar um pouquinho pra gente sobre o que vamos ver nesta passarela hoje. Thiago, primeiro quero saber dessa parceria com a Mel Rosa. Não é o primeiro desfile dela que você faz, né? Não, a gente já tá uns 15 anos juntos. Brincadeira, a gente já tá um tempo assim, não. Ela mata você. Não, a gente já tem uma parceria, acho que com quase 5 anos já. A gente fez um desfile grande e aí a gente começou a fazer um trabalho bem legal. E agora a gente faz um trabalho focado dentro da loja, com atendimento personalizado, enfim. E também a questão agora dos desfiles, né, que eu assino o stylist dos desfiles dela. Da onde vem tanta criatividade? Porque cada vez que a gente vai no desfile da Mel, é sempre algo diferente, é sempre algo que agrada muito. Como que vocês lidam com isso tudo? Então, é que a Mel, ela trabalha com algumas marcas, são marcas super conceituais no mercado. Então, fica fácil e não fica fácil ao mesmo tempo. Porque ao mesmo tempo você tem um produto muito bacana, mas criar tudo aquilo, pegar esses produtos bacanas e juntar eles, essa que é a parte da produção. Mas como ela trabalha com marcas muito bacanas, então fica mais assim à vontade de trabalhar. Então a gente trabalha com seda pura, com couros recortados, enfim, a gente trabalha com o que há de melhor no mercado, né? Proposta de resort hoje, conta pra gente um pouquinho. Então, a gente costuma ver sempre desfiles na cidade e que são desfiles por ser desfiles. Então é legal a gente começar a tematizar isso. E essa ideia com a Sierra foi justamente fazer isso, fazer uma coisa mais resort mesmo, nessa pegada praia, balneário, essa mulher que ela vai para um iate, essa mulher que vai andar na orla da praia
de um balneário bacana, enfim. Então ela sem perder o glamour e o luxo em momento nenhum. Aqui com a Gabriela, que acabou de sair da passarela, vai dar o depoimento dela pra gente. Gabriela, por que você gosta tanto de vestir Mel Rosa? Bom, na verdade, é um lugar que eu já tenho intimidade. A Mel eu conheço faz um tempo, ela traz as marcas que eu gosto. E eu acho que ela tem bom gosto também. Ela sempre tá com as coisas mais novas, com as novidades que chegam. E acho que é isso. Falando em bom gosto, que vestido maravilhoso que você desfilou há pouco. O que você achou deste look que você mostrou para as meninas aqui hoje? Então, eu desfilei um vestido de festa da Patrícia Bonaldi, que é uma marca que eu gosto bastante. E um vestido que eu até usaria, que eu acho que tem um bordado bem delicado. E... bom, Patrícia Bonaldi, acho que não tem quem não goste, né? Dispensa comentários, né, Gabi? Verdade. Obrigada, viu? Imagina. Neste clima de puro aconchego, o programa Máxima vai fazer um intervalo e daqui a pouquinho nós estamos de volta. Música.